vídeo bacana, vamos começar o ano com o pé direito, comprando o que é seu na cidade de Guarulhos. Ótima oportunidade de Granmaia, lançamento pra você, né? Dois projetos assinados pela EZTEC no melhor ponto aqui da cidade. Você pertinho da Ponte Estaiada, você coladinho na Paulo Fassini, onde está concentrado todo o comércio aqui da região. E aqui é um polo estudantil, olha só. Sim. Perto você acessa a Faculdade Anhanguera, São Judas Tadeu, entre outras faculdades. É muito bom pra morar, ótimo ainda pra investir. Fala um pouquinho do Piazza. Pra investir, o Piazza é fantástico, dois dormitórios. Há três suítes, em 68, 88 e 110 metros quadrados com vaga, né? Isso mesmo. E agora você vai conhecer o Giardino. Giardino também é fantástico. São estúdios e dois dormitórios, 39 a 57 metros quadrados com vaga. E ambos com lazer completo, lazer de clube, piscina com 25 metros, entre todos os itens que você possa imaginar de lazer contemplados nesse empreendimento. Anota o endereço, Avenida Papa Pio 12, número 131, tem decorados para conhecer. Tem decorado para conhecer, se apaixonar. Telefone 50568317, você pode acessar o nosso site. Anote aí o site, vamos lá. EZTEC.com.br, preços e condições imperdíveis para você. Comece com o pé direito.